Fogueira sem brasa sou eu, assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem frajola sou eu, assim sem você. Oi, gente, bom dia. Pra mim aqui é bom dia, é 7h30 da manhã. Eu tô aguardando aqui dentro do carro porque eu tenho um compromisso daqui a pouco. E como tá muito cedo, eu resolvi gravar esse vídeo pra tirar algumas dúvidas que estão me perguntando lá no meu Facebook. Inclusive, eu vou deixar o link do meu Facebook e do meu Instagram aqui embaixo pra vocês me seguirem lá e quiserem tirar dúvida, alguma coisa, tá bom? Muitas mulheres estão me perguntando como que foi a minha experiência para estar tomando chá de uísque amarelo e unha de gato. E eu já tinha explicado em um outro vídeo, então eu vou explicar para vocês, resumidamente, como que eu fazia e também como que eu incluía o elixir de Yami, tá? Então assim, eu tinha um ovário, o único ovário que eu tenho, na verdade, ele é policístico, então eu não ovulava, eu ficava 45 dias, 60 dias sem ovular, sem menstruar. Então eu não conhecia o meu corpo. Principal, gente, é vocês conhecerem o corpo de vocês. Não tem nenhum aplicativo de celular, que quer que seja, que vai falar pra vocês os seus dias férteis e a sua ovulação certa, caso você seja desregulada, como eu era. Então, assim, o aplicativo não conhece o teu organismo, ele não sabe. Então, o que eu aconselho vocês? Eu sempre tô batendo na tecla sobre o meu kit de tentantes. Gente, esse kit não foi simplesmente um kit que eu comprei e... agora a Raquel tá vendendo pra ganhar dinheiro. Não é isso. Foi o que resolveu pra mim e eu acredito que pode resolver pra vocês. Então, assim, eu tinha na minha casa o chá de uísque amarelo e unha de gato, tinha o elixir de inhame. Os meus remédios, como eu falei, Selene, Diane 35, Clomid, Indux, nunca deram certo, tá? Porque assim, quem toma sem receita médica, por conta própria, o Indux e o Clomid pode fazer com que seus cistos aumentem. Então, tem que tomar muito cuidado. E eu tomei somente 5 ciclos, depois eu não tomei mais, eu parti para os remédios naturais. Então, assim, vinha a minha menstruação, então eu vou dar um exemplo. Vinha a minha menstruação no dia 1º de novembro. Então eu tomava o chá de uísque amarelo. Eu fazia 1 litro de cada chá. Para cada 1 litro, 2 colheres de cada chá. Então eu tomava durante o dia. Só quando descia pra mim ter certeza que eu não estava grávida, tá? Então eu tomava o chá de uísque amarelo e unha de gato durante 5 dias, que era o tempo que eu ficava no meu tempo menstrual. E também incluía 1 colher de elixir de inhame, tá? O elixir de inhame, não assim, no meu caso, tá? Eu tomei dias também depois da minha menstruação, nunca me deu problema nenhum. Eu já li em alguns blogs dizendo que até 22 dias você pode tomar. Mas eu não chegava também a tomar tudo isso. Eu lembro que eu tomava mais no período que eu estava no meu ciclo menstrual. Por quê? Porque quando acaba a nossa menstruação, depois de alguns dias, a gente vai ver, a maioria das tentantes vão ver, ou algumas não vê, por isso que eu falo que o aplicativo não vai ajudar, porque às vezes, o que acontece? Você ovula e sai aquela clara de ovo, parece uma clara de ovo. Sai na sua calcinha, no papel higiênico ele é elástico, né? Então, aquilo ali se chama muco. Quanto mais muco você tiver, é sinal que você tá ovulando mais. Então, é a semana que você tem que aproveitar para ter relação, dia sim, dia não, e para você ter sucesso, porque, gente, é só uma vez no mês que você tem essa chance. Então, você não pode desperdiçar. Então, o que eu fazia? Acabava a minha menstruação, eu parava os chás, a maioria das vezes eu parava o elixir de inhame também, e aí passava-se alguns dias, porque eu era irregular, então no dia não tinha um dia certo. Eu lembro que quando dava o meu 10º dia de ciclo, por exemplo, como eu falei pra vocês, minha menstruação veio dia 1º de novembro. Quando era lá pro dia 5, minha menstruação acabava. Lá pro dia 10 de novembro, eu começava a pegar testes de ovulação. Aí esses testes de ovulação eu tirava na minha primeira urina do dia. Pode fazer durante o dia, mas eu acho que a primeira urina do dia é melhor. Então eu peguei um papel. A partir do 10º dia eu começava a fazer o teste de ovulação. Aí eu fazia o xixi, né? Colocava no copinho, é claro.
e fazia o teste. Aí mesmo que desse negativo, gente, eu limpava, né, ele atrás assim, colava nesse papel e colocava a data. Então eu colocava lá 10 de novembro. No dia 11, a mesma coisa. Lembrando que o positivo da ovulação, ele tem que dar a cor bem forte também, tá bom? Então, por mais que aparecesse a segunda linha bem clarinha, não era positivo, tá? Tem que aparecer as linhas bem fortes, porque, gente, é só um dia que vai dar positivo. Não vai dar mais do que 2 dias. E aí, pode ser até que aconteça, mas eu desconheço, tá? Aí, que acontece? No dia que dá positivo, é aquele dia, né, que você tá fértil, que você tá ovulando e tal. Então, eu começava a ter relação um dia sim, um dia não. E eu vou ser sincera com vocês. Na primeira vez que eu resolvi parar, ler, entender o meu corpo, entender tudo que estava acontecendo comigo, por que que eu não ovulava, por que que eu dependia de alguma medicação pra... Então eu tive que parar o vídeo porque deu um probleminha aqui no meu celular, mas agora tá tudo bem. Então, como eu tava falando pra vocês, quando eu resolvi parar pra ler, entender o meu corpo, e eu comprei o chá de uxa amarelo, unha de gato, elixir de yame, teste de ovulação, foi o que resolveu. Porque os aplicativos de celular não me ajudavam, eles não sabiam o problema do meu organismo. Porque que acontece? Tinha mês que eu ovulava no 15º dia, tinha mês que eu ovulava no 18º, tem gente que ovula no 20º dia, porque assim, a menstruação é irregular, então não é todo mês que vai vir certinho. O elixir de yame me ajudava a ter mais muco, então quanto mais muco eu tinha, gente, quanto mais a presença do muco que sai de você, é sinal que você tá ovulando mais. Então o elixir de yame, ele te ajuda nisso, tá? Então assim, não pense vocês que eu só quero vender o kit, não é isso. Como eu já falei nos meus vídeos, eu fiz um propósito com Deus que tudo de informação que eu tivesse, tudo que eu passasse, eu pudesse dividir e ajudar alguém, eu iria fazer. E como eu falei também num outro vídeo sobre a questão da empresa que eu trabalhava, eu fiquei desempregada e eu preciso, né, sustentar minha família, né? Meu marido trabalha, mas eu também tenho que trabalhar. E foi quando surgiu uma ideia, eu já tinha uma ideia de trabalhar com site, quando eu tinha 18 anos eu trabalhei com site e eu tive a melhor experiência da minha vida, eu aprendi bastante. Então, depois de quase 12 anos, eu quis montar o meu site, por que não colocar algo que me ajudou? Não adianta eu querer divulgar uma coisa que não me ajudou, que eu não usei. Então, eu acho que isso é super válido. O meu intuito não é somente vender para vocês e dizer para vocês, olha, vocês vão conseguir. Não, eu tô aqui para falar a minha experiência e ajudar vocês a conseguirem o positivo de vocês. Lembrando que a nossa fé é fundamental, tá, gente? A gente tem que ter fé que vai conseguir, que vai dar certo. E é isso. Tem pessoas que elas, assim, querendo ou não, eu entendo super vocês quando vocês vão fazer o teste de farmácia, o teste beta-HCG. Eu cansei de ouvir negativos, de ver negativos, na verdade. Quantas vezes eu falei, eu desisto, não quero mais saber. E tudo tem um momento certo, tudo tem o tempo certo. Então eu sei que Deus, ele vai realizar sonhos na vida de vocês e que vocês vão ter o pacotinho de vocês aí com vocês. E eu espero ajudar de alguma forma, tá? Eu poderia estar colocando aqui várias outras coisas que as pessoas vendem, né? Tem vários outros kits de medicação que as pessoas vendem, mas eu não usei. Então não tem por que eu colocar algo que eu não usei e que eu não sei que vai dar certo. Pode ser que dê certo para outra pessoa, mas para mim foi isso que deu certo, tá bom? Então eu espero ter ajudado vocês. Se vocês tiverem algumas perguntas, podem me fazer lá no meu Facebook ou lá no meu Instagram, que eu vou ter o maior prazer de fazer um vídeo respondendo. Na verdade, eu já tenho algumas perguntas que eu preciso estar respondendo para vocês. Eu só tô esperando um pouquinho mais para eu poder fazer um vídeo só e responder todas as dúvidas de vocês, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo, tchau, tchau.